E aí, pessoal, estamos começando mais um podcast do Cordas Humanas, falando sobre música, missões e algo mais. Eu quero já te agradecer a sua presença, de antemão já te convidar a você curtir, a você compartilhar e comentar esse vídeo que a gente está fazendo aqui, esse nosso podcast. A gente quer agradecer a Deus por mais uma oportunidade que Ele tem dado a gente de contar um pouco da nossa história, né? Convidar amigos que estiveram aí com a gente durante um tempo na nossa caminhada, falando sobre missões, falando sobre música, né? E de antemão eu também queria agradecer aos nossos colaboradores que viabilizaram, né, esse podcast aqui, ele ser feito. Queria agradecer esse espaço que a gente tem, que é no Amais Cowork, né, esse ambiente que nos permite estar aqui com os irmãos, climatizado, né, e agradecer também à Igreja Presbiteriana das Águas, que cedeu aí parte do equipamento que viabiliza o nosso podcast. Meu nome é Daniel, né, a Glaice está com a gente aqui também. E hoje eu queria apresentar dois amigos que estão com a gente na caminhada aí já há um bom tempo. Durante o tempo fizeram parte do Cordas Humanas, abençoando a nossa vida com a sua história, com as experiências que eles têm, né, de evangelho. O pastor Brandão, Rafael Brandão, né? E a Júlia também, que está aqui com a gente. Hoje a gente vai conversar um pouco, falando um pouco sobre a vida, como foi esse tempo, como foi a chamada ministerial, né? A chamada para música, a chamada para vida, o casamento com a Júlia, né? Os desafios do pastorado. Então é isso, Brandão. Queria ouvir um pouco de você, falar com o pessoal aí. Prazer imenso estar aqui com vocês. É um tempo que a gente não revia os nossos queridos irmãos e tenho certeza que Deus vai falar o nosso coração, né? Vai direcionar tudo. Quero dizer que estou muito feliz por rever vocês, né, e compartilhar um pouco da nossa caminhada, do reino de Deus, daquilo que Deus tem feito na nossa vida. E até mais aí para o final do nosso papo, né? O Brandão vai estar cantando aí para gente, com a Júlia, né, apresentando a música, inclusive uma música que a gente vai falar depois sobre João 15. Isso aí. Né? Queria ouvir um pouco de você, como foi a inspiração para ter a música, mas segura aí que a gente vai falar sobre isso mais pra frente. Queria saber um pouco de você, Bruno, como é que foi a sua caminhada, como começou, né, a sua caminhada com Cristo, né, as suas origens também. Depois queria ouvir um pouquinho da Júlia, pegando um gancho naquilo que o Brandão falar. Ok, então, o início da minha caminhada, eu comecei a minha caminhada cristã na Assembleia de Deus, né? Tem um pezinho lá no manto, tem um pezinho no fogo. Quem não? Minha mãe ainda é da Assembleia de Deus, assembleiana, daquelas que, cuidado. E aí, ó. Né? Hora o olhou pra desce, você, a revelação cai na hora. Desce fresquinho. Desce fresquinho. Minha mãe, ela... Os meus avós, na verdade, a gente sempre eram evangélicos, cuidou da minha mãe na caminhada cristã, na igreja. Mas a minha mãe, ela nunca me forçou, eu ou os meus irmãos, a estar na igreja, a frequentar a igreja. E com 12 anos de idade, eu falei para minha mãe que queria ir na igreja. E depois, vou contar algo que eu costumo dizer, né? Um dia antes de eu ir para a igreja, né? Eu briguei na rua, né? Gostava de brigar. E apanhei. Eu acho que foi isso também, né? Bateu um susto. E na segunda-feira eu falei, mãe, quero ir pra igreja. Aquilo mexeu muito comigo. O Espírito Santo tem seus meios de trabalhar. Tá certo. E aí na segunda-feira eu fui pra igreja. Ali na Assembleia de Deus eu entreguei a minha vida pra Jesus. Comecei a caminhada. Lembro que quando eu comecei a caminhada, né, todo apelo que tinha na igreja eu ia lá na frente. Né, não posso errar, anos, né? 12, 13 anos. E ali na Assembleia de Deus Jardim Nogueira. Rapaz, Jardim Nogueira. Na histórico. Época do pastor Moisés Feitor, caraca, saudoso pastor Moisés. Referência aí. Com 12 anos eu fui obreiro lá já. 12 para 13 anos me batizei. Foi tudo muito rápido. E... ali, na verdade, já entrando um pouco na questão de música, ali na Assembleia de Deus já comecei a ter meus primeiros contatos com música. Como todo assembleiano, um pandeirinho, né? Primeiro contato com pandeiro. E aí na Jardim Nogueira é muito forte essa questão. É muito forte, né? Muito forte. O pessoal lá é muito bom de tudo, assim, de banda, de cantor, tem maestro, tem orquestra. Não sei como é que tá hoje em dia, mas quando cheguei, tem orquestra, né? Assim, que foi muito forte. Engraçado que, assim, seguindo o fluxo inverso, sua mãe não te obrigava a ir pra igreja. Não me obrigava. Mas ela sempre... Não tive esse privilégio. Não, tive ali, não, tem que ir pra igreja, tem que ir pra igreja. Mas, assim, graças a Deus por isso, sabe? Eu olho pra trás, assim, graças a Deus porque minha mãe me obrigava a ir pra igreja, sabe? Como é que Deus ele tem os seus planos de fé? Seus mesmos. Mas a minha mãe, ela é, né? Sempre foi uma mulher de muita oração. Né? Minha mãe, ela tem os horáriozinhos dela de orar todos os dias. Tem o joelhinho dela calejado, ela gosta de orar de joelhos. Isso aí. Então, eu acho que eu sou fruto, certamente sou fruto da oração da minha mãe. Não, aí, sem dúvida, né? A gente olha pra... Né, eu converso isso com minha esposa, com o Dani. E eu tenho, assim, plena certeza que, assim, muitas coisas que aconteceram. Primeiro, porque Deus é bom, né? A vontade e misericórdia do Senhor. E porque foi muito joelho da minha mãe, cara. Muita coisa. Não, muita com coisa. Certeza. Quantas vezes eu acordei de madrugada com minha mãe joelhada ali, né? Orando por mim, pelo meu irmão. Isso daí é um legado maravilhoso, né? A gente não pode perder isso. A oração, né? É algo que a gente não pode perder. A gente precisa crer no poder da oração, dar testemunhos como cristãos, mas principalmente crer ainda no poder da oração, naquilo que Deus pode fazer através da oração. Acho que todos nós aqui somos frutos disso, frutos de oração. Você, Júlio, como é que foi isso aí? Nasceu na igreja, teve um encontro com Jesus também? Sempre, era obrigado a ir para a igreja, não? Não, eu sempre gostava de ir para a igreja. E isso, brigava com minha mãe porque eu queria ir para a igreja. E minha mãe, ela sempre trabalhou muito na igreja, né? Fazendo tudo. Isso em Porto Novo também? Não, eu sou da Nova Vida, era da Nova Vida. Isso. Eu sido criada na Nova Vida. Me batizei na Nova Vida também. E eu, desde sempre, fiz tudo na igreja, né? Teatro, dança, música, tudo era... Júlia estava lá, desde pequititinha. E eu levo isso para Heitor, né? Até hoje. Também. Mas eu sempre gostei muito de ir para a igreja. Nunca gostei de faltar à igreja até. Então eu sou fruto desde a barriga da minha mãe também. Que a gente teve um processo muito... Eu tive, né? Desde a barriga da minha mãe, uma rejeição muito grande. Porque meus pais estavam se separando nessa época. Então a minha mãe diz que quando o meu pai rejeitou, né, isso, essa... o meu nascimento, ela falou, não, você vai ser fruto de milagre. Então, amém. Você vai ser realmente uma mulher de Deus. Benção. Então, desde sempre, eu sempre fui da igreja. E quando eu realmente, Deus me aceitou, eu realmente falei assim, não, eu sou de Deus. Eu tinha 7 anos. E é incrível porque foi uma missionária, eu não lembro, né, de onde ela era, mas era uma missionária e ela falava de coisas, assim, maravilhosas. Eu lembro, assim, bem vagamente. E foi daí que eu falei assim, eu quero isso aí. Quero essa missão aí que ela tá dizendo aí, que é maravilhosa. E eu fui. Aceitei e nunca saí. Benção. E aí você ficou na Jardim Nogueira ou não? Então, fiquei na Jardim Nogueira... Na verdade, eu era de uma congregação, a Júlio Horta. E depois, aos 14 para 15 anos, eu fui para a Congregacional. Como é que foi essa transição? É isso que eu ia perguntar. Então, inclusive, eu quero até ressaltar que quando eu comecei na Assembleia de Deus, né, não tinha nenhum jovem adolescente. Então, os meus primeiros contatos na caminhada cristã foram com a galera mais adulta mesmo, né? Então, eles tiveram a preocupação de estar ali cuidando de mim, de me dar conselhos. E eu amadureci espiritualmente muito rápido, né? A Assembleia de Deus me deu um crescimento emocional quanto à obra de Deus, o serviço de Deus, um temor muito grande, né? E um fervor de estar servindo a Deus com a minha vida. Um amigo meu, o Guilherme, ele Ele era da Congregacional, e ele me chamou para um retiro. Poxa, da tua igreja não tem jovem e tal? Ou a minha tem adolescente, tem jovem. Eu falei, cara... Como se tivesse muito também. Verdade, não tinha... Eu nem tinha tanto assim. E eu já conhecia um pouco a Congregacional, né? Eu ficava falando para ele, poxa, cara, tu quer me levar para congelacional? Igreja... fria, não sei o quê. Aí eu fui para um retiro. Né? Não, tem muito, assim, quem vem no meio, né, cara, pra igreja tradicional, assim, a gente tem muito essa percepção, né? Do congelacional. Aí num retiro, cara, eu fiquei apaixonado pelo retiro, pelo que aconteceu ali, nunca tinha visto aquilo na minha vida, né? Cara, dá pra fazer bagunça. Sendo crente, eles são tão congelados, né? Cara. E aí eu fez essa transição, né? O Ministério da Pregação, comecei na Assembleia de Deus, de música também. Quando eu fui para a Congregacional, eu creio, né? Deus começou a trabalhar em mim já a questão mais racional. Então, a Assembleia de Deus, Deus trabalhou no âmbito emocional, e quando eu fiz a transição para a Congregacional, Deus começou a trabalhar em mim em questões mais racionais quanto ao Evangelho. E aos meus 14 para 15 anos fui para a Congregacional. Qual a Congregacional? De Porto Novo. Porto Novo mesmo. É, né? Pastor Márcio. Estão um tempão lá já então, né? Muito tempo. Já tenho mais de 20 anos lá. Caraca. Muito mais. Não, 20 anos. 20 anos. Também, muito, né? Mais não, né, Gilberto? E Pastor Márcio. Quando eu fui para a Congregacional de Porto Novo, igreja pequena, Pastor Márcio abraçou, né? Ele abraçava os adolescentes da igreja, os jovens, como se fosse da família deles. É verdade. Então foi assim, foi um homem que me discipulou muito bem, né? Que cuidou de mim, me abriu a minha visão, porque sempre fui de família humilde, de um ambiente humilde, né? De uma localidade humilde. E quando eu também passei para a Congregacional, a galera da igreja, o pastor Márcio, eles abriram o meu campo de visão quanto a outras possibilidades de vida. Né? Possibilidade de estudo, possibilidade intelectual, né? Formação social. Né? Então, quando eu fui para a Congregacional, eu comecei a trabalhar com... Aí sou um pouco ruim de data, acho que com 18 para 19 anos eu comecei o seminário. Né? Pastor Márcio... separou alguns adolescentes na época e perguntou para esses adolescentes e jovens o que eles queriam fazer, que a igreja iria investir neles, né? E antes ele investiu também na música também, né? Tem isso também. Isso. Sim. A gente fez um pouco de aula de música lá, através do investimento da igreja. Com 18 para 19 anos ele separou alguns jovens adolescentes e perguntou o que esses jovens queriam fazer. Alguns foram para a área de música e eu falei que queria ir para o seminário. E vocês se conheceram no Porto Novo, não? Foi. Como é que você parou no Porto Novo? Então, né, vamos lá. Como eu disse, eu era da Nova Vida, da Venda da Cruz. E... também. Agora não é mais Nova Vida, é um outro nome agora, né? Mas antes dela ser enorme do jeito que ela é a Nova Vida. Quando eu comecei, a Nova Vida era muito pequenininha, uma igreja bem pequena. Aí começou a crescer junto, né? E quando ela começou a ficar muito grande e com novas roupagens, né, que traziam de outros lugares, que a Nova Vida tem disso, né, eu comecei a ver que não estava muito legal, mas não estava muito na minha vibe, né. Eu dançava na época, eu cantei, comecei a cantar mesmo, assim, foi, na verdade, com 7 anos também. Fiz aula de canto na igreja e tudo. Mas aí depois eu vi que eu gostava mais de dançar. Eu vou parar um pouquinho de cantar e vou dançar. Eu fui, dancei. Aí fiquei um tempão dançando hip hop, que era uma cultura bem, bem deles lá. E a gente ia pra... Evangelizava, né? Evangelizava dançando, né? Principalmente ali no terminal, né? Uhum. Então, antigamente não tinha aquelas lojas, né? Então dava pra evangelizar bem ali. Toda sexta-feira a gente evangelizava lá. E era muito legal. Com isso, eles estavam mudando muito isso. Estavam esquecendo um pouco do evangelismo, estavam esquecendo um pouco. E eu mesmo assim, sempre mesmo novinha, que eu já tinha 14 anos, mesmo novinha eu sempre achava estranho, né? Não, se eu estou aqui para falar de Cristo, vou sair. Não estou gostando mais disso. E minha mãe já estava saindo. Eu fiquei, minha mãe já estava saindo, porque ela estava em outro relacionamento que o meu padrasto não estava gostando da igreja também. Aí ela começou a visitar. Aí uma amiga dela, do trabalho dela, ela falou, olha, tem uma igreja lá em Porto Novo, vamos lá visitar. E ela começou a visitar às quarta-feiras, que lá ainda o culto é quarta-feira, começou a visitar. Quando ela começou a visitar, ela foi e conheceu um menino lindo, maravilhoso. Ela falava, nossa, você tem que conhecer esse menino. Ele é lindo, ele é muito educado. Deus, ele é muito... Não, eu tô ele aqui... É muito gentil. Será que ela tá falando do Brandão mesmo? Será que... Ele é muito legal. E eu com 14 anos. Cara, Deus sempre fez coisas que eu não conseguia fazer. Aí eu fui e falei, tá, mãe, eu vou visitar um dia lá, mas eu não vou sair da minha igreja. Eu ainda, firme, mas mesmo já achando que estava na hora de eu sair de lá. Aí eu fui e visitei Porto Novo quarta-feira, conheci esse menino lindo, que me cativou. Baterista, né? Da época era baterista. Não, já tocava e cantava, mais ou menos, mas cantava. É. Que isso. Aí foi daí que eu comecei a ir às quartas, né? Não deixando de ir na minha igreja, só indo às quartas lá. Aí, pastor Márcio, nosso saudoso pastor Márcio, me pescou, porque ele adorava pescar no aquário dos outros. Me pescou porque eu dançava. Bem, ele era maravilhoso. Visionário. Cuidava das ovelhas que viu que eu dançava, na época, e ele queria muito implantar isso na igreja. Aí entrei dançando em Porto Novo, fazia todas as danças e tudo. Não cantava ainda em Porto Novo. Aí eu fui, conheci o Rafael através da minha mãe e fiquei em Porto Novo. Me apaixonei também pela Congregacional, porque é bem diferente, da Nova Vida. Se apaixonou pela Congregacional, sei. Maravilhoso. Aí eu também, a Júlia na época, ela tinha 14 anos. É, muito novinha. Muito novinha. Eu já tinha 19 para 20. É, ia fazer 20. 20 anos. A gente começou a conversar, as coisas de congregacional. Eu lembro que o pastor Márcio me chamou no gabinete e falou assim, Rafael... Ele falou assim, Rafael, você sabe que você vai preso, né? Você sabe que você vai preso, né? Falei, não, pastor, a mãe dela sabe. Falei, Rafael... Pois ele abençoou. Muito bom, muito bom. Aí fala, aí o pastor te chamou, escolheu alguns adolescentes, alguns jovens, uns foram pra música. Mas, assim, por que o seminário? Por que, assim? Você já imaginava ir pro seminário e ser pastor ou não? Não. Porque, assim, quando eu lembro na época que surgiu o desejo de ir pro seminário, eu gostava muito de teologia, de estudar. Eu nunca tive, assim, a pretensão de ser pastor. Mas foi mais por causa do estudo da teologia. Mas eu vejo que... para algumas comunidades, para algumas denominações, praticamente o cara que vai para o seminário ele vai ser já direcionado ao pastorado. Você já pensava nisso ou não? Não, quando eu entrei para o seminário, não se tinha essa pretensão, pelo menos da minha, ou da igreja? Da minha parte, isso que eu ia dizer, pelo menos da minha parte. Acredito que da parte do pastor Márcio já estava vendo alguma coisa, entendeu? Ele já avisava isso já. Eu entrei para o seminário para poder realmente adquirir conhecimento, ter mais fundamento bíblico. Eu já pregava, já era aquele jovem que pregava, liderava o jovem da igreja e tal. Mas não entrei para o seminário com a pretensão de assumir o ministério pastoral. Entendi. E como é que foi? Direcionou para o seminário, como é que foi isso aí? A visão, como é que foi isso? Foram 4 anos, não é isso? 4 anos. Como começou em mim o desejo pelo Ministério Pastoral. Na época, o seminário fazia alguns trabalhos de missão. Nós íamos para alguns lugares e... fazíamos evangelismo, alguns lugares que realmente precisavam, e fizemos alguns trabalhos nesse sentido. E eu fiquei extremamente apaixonado, cara. Cara, eu fiz... Eu não lembro o lugar que foi, mas a turma... Foi dividida a turma em alguns grupos, e nós fomos fazer um trabalho missionário em algum lugar. Cara, que aquele trabalho moveu meu coração de tal forma que até hoje aquilo me traz impacto. Uhum. É, a gente foi fazer uma evangelização num local que não tinha... Era uma igrejinha evangélica muito pequena, num lugar bem humilde. E a gente passou o dia todo ali. Lembro que à noite eu voltava para casa, e de manhã cedo já pegava o ônibus e ia de novo para lá para fazer evangelização. Assim, ficamos um final de semana ali. E aquilo mexeu comigo, né? O cuidado. Foi nesse trabalho do seminário que eu comecei a ver o lado do cuidado das pessoas, né? A cuidar das pessoas espiritualmente, né? De olhar as pessoas e perceber as suas necessidades espirituais. E aquilo foi movendo meu coração, foi transformando meu coração gradativamente até eu estar totalmente envolvido nisso, né? E eu costumo dizer que o ministério pastoral nunca foi algo que eu busquei, mas sempre foi algo que Deus foi me conduzindo para lá, né? Daqui a pouco a gente vai falar mais um pouco mais sobre isso. Eu vou falar como eu passei a pastorear a igreja, né? Não, a minha dúvida referente a isso, né? Como você falou sobre a busca do conhecimento. E esses trabalhos foram assim no meio enquanto você estava cursando ali... No meio. Era uma parte de uma disciplina, né? Missiologia. Ah, sim. Então, o desejo de... Aí você já começou a olhar para o pastorado de uma forma diferente. Né? E depois do término do seminário, como é que foi essa transição, né? Porque aí provavelmente teve o acompanhamento aí do pastor estágio, Márcio. Provavelmente teve a fase do estágio que deve ter, né, firmado mais ainda esse desejo. É, na verdade, o estágio não foi estágio. Eu fiz o estágio, né? É uma igreja que me acolheu muito, né? Até hoje eu tenho um carinho muito grande pela igreja. E acredito que a igreja, por mim, que foi a igreja Congregacional de Ponte Seca, né? Fui muito bem... Pastor Carlos Henrique? Isso. Muito bem instruído pelo Carlos Henrique ali. Fiz, né, passei por todas as áreas. Mas quando eu terminei o seminário, né, eu fiquei um pouco assim, o que eu faço agora? E a igreja de Porto Novo já estava um pouco mais organizada, né? E eu vi a necessidade que de alguma forma eu tinha que dar frutos. De alguma forma eu tinha que fazer aquilo que eu vi lá naquele projeto missionário, né? E foi quando... Você sai do seminário, já a ideia é botar em prática. Botar, né, em prática. Aquilo que... É que também tem aquela expectativa, tanto sua, né? Não, tem que fazer algo, tem que frutificar e tal. E a expectativa também da igreja, das pessoas que te acompanharam. Então, tem uma certa pressão, né, no início para já dar resultado. Não, aí que tá. Por parte da igreja, não. Eu acho que a igreja gostaria que eu continuasse lá, entendeu? Não, assim... O pastor Márcio, não. O pastor Márcio queria que eu fosse para o campo, entendeu? Então, quando terminou o seminário... Isso é legal, né? Isso pastor, é né? Já terminou, provavelmente, né? Você tira um recém-formado, né? Chama de licenciado, né? Esse licenciado, a ideia é o quê? Pô, vou dar, né? Vou botar esse cara aqui para fazer alguma coisa aqui, liderar os jovens, pegar... esse campo de trabalho aqui de evangelismo, né, de estudo. Sim. A tendência do pastor é o retorno para a igreja. Exatamente, né? Você aproveitar esse cara. E o pastor Márcio não. Ai, que bom. Eu lembro que eu não era nem casado ainda, ele falou assim, me chamou no gabinete e falou, Rafael, tem uma igreja aí. Eu falei, não. Tem que casar primeiro, isso aqui. Foi mesmo. Né, ajeitar. Ele, então tá bom. Ai, que bom. Mas aí já tinha, né, iniciou a congregação lá de Laranjal. Já tinha... alguns, uns 2, 3 anos, né? 2 anos, 3 anos já tinha a igreja lá, e na época o pastor João estava lá, e era uma igreja, uma congregação que estava começando, não tinha absolutamente nada, né? E eu vi a necessidade de estar ali com o pastor ajudando ele, né? Aí, a partir daí eu comecei a ajudar o pastor. Lembro que quando eu fui para lá eu falei, pastor, eu não quero assumir cargo nenhum. Porque, assim, eu nunca tive... agora vou ser pastor. Nunca foi isso, entendeu? Vou caminhar para ser pastor. Eu queria trabalhar, cara. Eu queria trabalhar no reino, eu queria dar frutos. Então, eu conversei com o pastor, falei, olha, eu eu quero ajudar. Eu não quero ter cargo, não sei o que, eu quero ajudar, ver nas necessidades da congregação, e não, deixa comigo, Rafael. Eu lembro que ele falava assim, eu não quero nem ser chamado de pastor. Falei, meu Deus. Aí o pastor João falou assim, não, deixa comigo, pode ficar tranquilo. Um mês depois já faz mais. Tudo muito diferente. Isso. E o que acontece? Começamos a trabalhar muito na congregação, né? E cara, a pessoa, ao jovem, ou aquele que almeja o episcopado, né? O interessante seria passar por uma congregação, por um lugar que está iniciando, né? E essa transição daquele ambiente que eu vivi ali um bom tempo, né? De igreja formadinha, de cuidar dos adolescentes, dos jovens, de fazer as atividades. Quando eu passei a cuidar, realmente ver a necessidade das pessoas, aquilo ali foi me transformando de tal forma que começou a moldar a minha forma de pensar. Antes de trabalhar na congregação, eu pensava totalmente diferente sobre como agir frente a algumas necessidades da igreja. Meu irmão, quando eu comecei a conversar com as senhorinhas da igreja, entendi que tem que ter paciência, cara. Tem que ter calma. Entendi que cara, tem irmãzinha que quer só ser ouvida, entendeu? É. Então isso foi mudando muito a minha forma de pensar. E cada envolvimento meu com essa obra, né, aumentava a minha paixão, né, em relação à obra de Deus, a esse cuidado com as pessoas, foi aumentando cada vez mais. E eu lembro que o pastor João, ele começou a ir 2 domingos para a igreja matriz e 2 domingos na congregação, né? Aí eu já estava preso ali, né? O pastor João falou, Rafael, fica com a igreja aí nos 2 domingos que eu não tiver, né? A igreja está tendo criando uma identidade com você, com a Júlia e tal. E o que acontecia? Algumas pessoas da comunidade iam visitar a congregação no domingo que o pastor Márcio não estava. Pastor Márcio não, pastor João. Desculpa, pastor João. Né? O pastor João não estava. É. E, cara, essas pessoas... Eu não era pastor ainda na época. E elas já acabaram tendo uma identificação grande comigo. Né? E ia acontecendo isso. As pessoas iam chegando e tal. E elas pegaram uma identificação comigo. E depois, acho que teve a prova, né? Da banca. Isso. E o pastor Márcio. Pastor Márcio? Aí... Já foi o pastor João, né? Foi. Na época do pastor João. Aí sim, nesse período já houve uma pressão da igreja. Né? Da igreja? Assim, não era uma pressão, eles não ficavam assim, ó, tem que fazer a prova. Ah, tá. Mas todo mundo já me chamava de pastor, entendeu? Já tava... Ele ainda era um licenciado. A gente já chamava de pastor. Aí você vê, né, que eu tô pensando aqui, é muito legal ouvir isso, porque você vê que o dom... ele antecede e não precisa da função, né, do cargo. A igreja já reconheceu. A igreja reconheceu. Isso assim, é importante. Embora minha pouca idade, a congregação, a igreja de onde a gente é, sempre me respeitaram, assim, sempre tiveram essa visão de, né, é alguém que Deus levantou para o ministério. Né? Eu ainda relutava um pouquinho. Né? Nada. Não... Mas isso também, como eu falei lá, um pouco lá atrás, né? O ministério pastoral foi sempre... Deus foi sempre assim, me empurrando, né? Sempre me conduzindo. E assim, aquilo foi mexendo comigo, porque eu já estava trabalhando muito na igreja, fazendo visita, pregando. Os irmãos da igreja já reconhecendo, me chamando de pastor. E eu falei, cara, tem que fazer a prova, né? Aí, conversei com o pastor João, fiz a prova. Mas antes... Casamos, né? Isso que eu ia perguntar. Isso eu ia perguntar. O casório foi em 2016. Estamos juntos, né? Há 16 anos vamos fazer. De tudo, tá? De tudo. Ah, tá. De namoro, de noivado e de casamento. É 2024. 8 anos a gente vai fazer de casado. Mas e antes, né, dele ser pastor e fazer a prova, ser ordenado, a gente casou. Infelizmente, a gente teve a perda do pastor Márcio. né? E por isso também que o pastor João teve que ir para Porto Novo, né? Ele assumir porque ele era o vice do pastor. Meio assim, não tem mais jeito. E ele realmente ele faleceu em 2016. Foi realmente no período que a gente ia casar até. Ana, e como é que foi essa... Você estava falando sobre a prova, né? Isso, fiz a prova, passei e depois... Demorou muito para fazer até a banca. Demorou por causa da pandemia. Também, né? Foi tudo junto. Acho que foi isso. Não foi só isso, não. Foi. A pandemia atrasou um pouquinho a ordenação. Em 2021, ordenado. De lá para cá, a gente vem trabalhando bastante na igreja, né? Sim. A igreja já tem já está bem organizadinha, né? Já tem um número considerável de irmãos, né? Ela praticamente consegue se manter em todos os aspectos, mas a gente tem trabalhado ali para poder dar um crescimento saudável aos irmãos quanto à caminhada cristã, ao reino de Deus. Tem muito trabalho ainda. A gente tem feito tudo no tempo de Deus, né? Dentro da vontade de Deus. Deus tem abençoado. E só para corroborar isso que você falou, né? Eu lembro quando a gente começou a caminhar junto, né? Que tem aquele tempo de gravação, né? Que a gente ia lá na congregação, né? Sim. Aí o pessoal, e pastor para lá, pastor para cá. Né? E você, isso aí, velho. Aí, não, pastor para lá e pastor... Como teve, de fato, esse reconhecimento da comunidade ali, né? E hoje você é pastor ali na Congregação de Laranjal, né? Na verdade, é congregação, né? De Porto Novo. Isso. Né? Você estava desde 2021. Não, é como pastor. Como assim, pastor. Como ordenado. Isso aí. Ordenado. Você estava já há um tempão, né? Acho que 10 anos. 10 anos. Caraca, 10 anos. 10 anos. Caraca, muito tempo, né? E como é que assim? Provavelmente, né? Como você já exercia o pastorado lá, você conseguia identificar esses desafios, né? Ali no Laranjal, né? Eu lembro, a gente estava conversando antes, né, sobre o evangelismo, né? E a gente conversava, poxa, dessa necessidade de por ser uma congregação ali de bairro, né? Conhecer as pessoas, né? E como é que tem sido, assim, um andamento? Bom, algumas coisas moldaram... algumas situações, algumas coisas, algumas pessoas moldaram a minha forma de enxergar o trabalho na igreja e o trabalho no reino de Deus, né? A igreja de Porto Novo, o Pastor Márcio, a Assembleia de Deus e o Cordas Humanas também, né? Nesse meio tempo conhecemos o Cordas Humanas, né? Um grupo de amigos. Esse dia eu estava pegando o Facebook e vendo conversas antigas. Uma conversa com Eliseu, cara. Cara, é uma conversa muito antiga. E nessa conversa do Facebook foi quando eu conheci o Eliseu. Né? Gente, Eliseu, não sei se mandou uma mensagem pra mim ou eu pra ele. A gente era bem novinho. E aí, cara, não sei o que, como é que tá? E nessa eu conheci... lá eu estava em Porto Novo, trabalhando com os adolescentes, conheci o Eliseu. Né? E assim, conhecer o Eliseu... me ajudou muito também a moldar a minha percepção cristã em relação ao trabalho fora da igreja, né? Trabalho na igreja e fora da igreja também. Aí nessa, posteriormente, alguns outros, o grupo de amigos vieram, né, com vocês. E onde quero chegar? Você perguntou sobre a igreja lá, né? No período que a gente estava trabalhando com cordas, né? A gente estava fazendo aquele curso. Lembra do curso? Isso aí. Aquilo me ajudou muito. Nossa, me ajudou muito. Até hoje eu lembro das palavras dele. A Glaice também. Eu lembro que a Glaice, ela voltou de um trabalho missionário e ela deu uma aula para a gente sobre missão, e ela falou sobre, basicamente, sobre exegese cultural, né? Sobre você ler a comunidade. E eu levei isso lá para isso mexeu comigo, isso me ajudou muito a fazer o quê? Como Deus ele faz a ler, primeiramente ler a necessidade da comunidade, como eu posso trabalhar o evangelho nessa comunidade, né? O que eu posso aproveitar como um canal, né? E a gente tem feito isso ali em Laranjal. Eu lembro até hoje da cosmovisão. Olha. Gente, maravilhoso. Júlia aprendeu essa palavra e ficava falando assim, o tempo todo. Ué, porque a minha cosmovisão. Então, aí a gente começamos a ler, né, como trabalhar na comunidade, ali na localidade, entendendo cada família, atendendo o que acontece, né, os vícios da comunidade, o que a comunidade herda, né, culturalmente, para a gente poder ir trabalhando. Então, a gente tem feito isso, né, colocando o evangelho naquela comunidade, né, lendo as necessidades, vendo como a gente pode... facilitar a inserção do evangelho. E parece que eu estou falando de um local assim, transcultural. Não, é aqui em São Gonçalo. Não, né? Deixa de ser transcultural, né? Não deixa de ser local, por conta da comunidade, a cosmovisão deles, né? Você mesmo estava falando um pouco antes, né, de começar realmente, essa caminhada, né, a maneira como eles enxergam, a diferença de uma igreja, né, tipo na cidade, a igreja lá de Porto Novo mesmo, para a diferença deles, né, nessa caminhada, por conta de todo o contexto, né, que eles... E experiências também, né, anteriores, enfim, a conta mesmo da cosmovisão. É legal ouvir isso, né, pensando assim como... porque, de fato... O tempo que vocês tiveram com a gente, né, em serviço, foi um tempo muito curto, né, muito curto ali. Mas como o reino de Deus, ele é dinâmico, né? Como foi bom esse tempo que a gente teve junto e como você pôde aplicar, de certa forma, aquilo que a gente aprendeu naquele tempo, né? Até pro pessoal de casa ter essa ideia, né, que infelizmente, alguns ainda têm essa ideia que missão é algo para fora, né? Só tem a ideia da missão transcultural, né? Mas como para onde a gente for, nós somos missionários, né? De fato, você lê o local que você está inserido, né? No seu trabalho, na sua casa, você entender a sua comunidade local, ele é importante também para o reino de Deus, né? E hoje em dia a gente tem visto, né? Quando a gente porque congregação é um lugar pequeno, né, nos dá a possibilidade de envolvimento maior com as famílias e com as necessidades das pessoas mais de perto, né? Então, cada vez que a gente se envolve mais com as pessoas, né, até com aquelas que já eram cristãs, a gente vê a necessidade de uma evangelização em São Gonçalo, né? As pessoas, não falar em nível percentual, mas a grande realidade é que São Gonçalo, Rio de Janeiro, precisa conhecer o evangelho, verdadeiramente, o reino de Deus. É uma necessidade urgente da igreja verdadeira, a igreja de Cristo, ser realmente o sal da terra, a luz do mundo aqui em São Gonçalo, para que outras pessoas, mesmo aquelas que frequentam cultos, mesmo aquelas que estão nos domingos, né, que não faltam domingos, os domingos da igreja, conhecerem o verdadeiro evangelho. A gente tem essa carência, né? Muitas igrejas, mas pouca relevância, né? Porque as pessoas não tiveram esse encontro real com o Cristo, né? Que transforma, com o Cristo do reino de Deus. Eu vejo que, como a gente estava conversando antes, né? Sobre esses desafios do pastorado, né? Você chegou até a ressaltar que tem muita gente ali que chega lá em Laranjal, né, na Congregação de Laranjal, que assim, não tiveram contato com o evangelho, né? E como isso em São Gonçalo, né, não sei se o pessoal aí, os nossos ouvintes, né, eles conhecem São Gonçalo, mas São Gonçalo é uma das cidades mais evangelizadas, né? Vamos colocar entre aspas, da América Latina. É muita igreja que se tem em São Gonçalo. Mas como é perceptível que é um evangelho raso, porque a gente não consegue, de fato, testemunhar, né? A gente não consegue refletir o reino de Deus, né? Muita violência, muita desigualdade, né? E queria que você falasse um pouco sobre como é essa questão de você receber pessoas que ainda não tiveram contato com o evangelho, mas provavelmente você também deve receber pessoas que já vieram de outras comunidades, né? Outras comunidades de fé. Essa diferenciação é bem mais fácil você trabalhar o evangelho em uma pessoa que teve pouco contato com o que chamam de evangelho na nossa localidade. Como diz o Eliseu, vem sem carrapicho nenhum, né? É. Fica mais fácil de trabalhar, né? Porque é um campo, é uma folha praticamente em branco quanto a isso, né? E você tem a oportunidade de estar mostrando de maneira mais pura, de maneira mais correta o evangelho, né? E quando elas recebem isso, né, elas estão mais abertas a terem esse contato, né, com aquilo que se leva para elas sobre o que é evangelho, né? Quando uma pessoa vem que já teve contato, já foi de uma outra igreja, a gente vai tratar, a gente vai buscar tá acompanhando as pessoas da mesma forma, mas geralmente essas pessoas já vêm com um certo preconceito, né, já uma certa visão, tal, torna-se um pouco mais trabalhoso. Ali na congregação a gente tem vindo algumas pessoas, por incrível que pareça, que não tiveram contato nenhum com o evangelho. Raro demais. Eu gostava disso. Contato muito nenhum, raro. Né? Tem uma família ali que eles, tipo assim, eles eram católicos, né? Mas assim, não por nome, não praticante. É. Então, quando eles começaram a caminhar ali na igreja, a gente começou a mostrar para eles, né, o evangelho, a vida com Cristo e tal, e eles ficaram entusiasmados porque, cara, é isso, não entendia, né? Cara, não sabia que era assim. E a gente, ao mesmo tempo, o que nos dá muito prazer é que a gente consegue ver de maneira muito mais nítida o que o evangelho faz na vida de uma pessoa. É. Mudança de vida. Entendeu? Aí a gente vê o evangelho. Não tem aquela carga religiosa, né? Aquela carga. Ah, ele aí, ó. Ah, ele aí. Ó. Chegou a me dar uma falta. É ele, o homem, a máquina. Dá um oi, dá assim, ó. Oi, Heitor. Oi, Heitor. Mas meu filho. Viu? Dá um oi assim, ó. Oi, pessoal. Oi, galera. Então, então a gente consegue trabalhar, a gente vê o evangelho mudando a forma da pessoa falar, a forma dela se relacionar, o relacionamento matrimonial, a gente vê Deus fazendo assim, e é muito prazeroso, né? Muito prazeroso você ver essa mudança real. Então a gente tem tido essas experiências ali, né? E tem sido bom, tem sido gostoso trabalhar ali na congregação. Aí ele tá quantos anos? 3 anos. 3 anos. E como é que é isso? Família, né? A gente sabe, a gente sempre ouve o dilema milenar, né? Primeiro Deus, depois igreja, depois família, né? Ah, não, primeiro vem Deus e família primeiro e igreja. Eu queria ouvir ouvir um pouquinho de vocês, né? Na verdade, né? Porque a Júlia ela caminha com você, né? Nesse ministério aí, nesse pastorado, né? Queria ouvir de vocês como é essa relação de casamento, igreja, né? Provavelmente a carga de trabalho da Júlia também é uma carga alta, né? A gente, quem, como você falou, né? Quem faz parte de uma comunidade, de uma congregação, sabe que é muito trabalho, mas são poucas pessoas que fazem esse trabalho, às vezes por conta da preparação mesmo, né? Que você tem uma demanda aí de trabalho, mas você não tem pessoas capacitadas e, consequentemente, você sobrecarrega um pouco quem já está ali na linha de frente, né? Eu queria ouvir um pouco de você, como é que é essa relação, né? Você, a Júlia, estão na igreja. Então, o que a gente sempre fala ali é que a gente não tem, a princípio, a gente não tem a pretensão de ter meramente um crescimento numérico. Até para poder essas áreas da vida, a gente não deixar, tentar ao máximo não deixar pendência. Então a gente tem tentado fazer tudo dentro do tempo, dentro das possibilidades, né? A gente não quer ficar correndo atrás de número, entende? Então, a gente tenta conciliar ao máximo o trabalho da igreja e os trabalhos fora do ambiente de igreja, para que não tenha pendências, né? Eu estava conversando esses dias com a Júlia e com alguns irmãos, por que alguns jovens, filhos de pastores, quando chegam a uma certa idade, geralmente eles buscam outro caminho fora da igreja, né? E a gente, nessa conversa, nós chegamos à conclusão que realmente o trabalho na igreja, né? E deixar de olhar para a família, deixar de olhar para o que acontece dentro de casa, ou uma vida dupla, né? Geralmente é um tratamento na igreja e um tratamento em casa. Isso pode trazer transtornos, né, ao longo prazo na vida dos jovens, dos adolescentes, né? E eles podem criar um certo desprazer no ambiente de igreja, né? A gente leu dessa forma. Então, o que a gente tem tentado fazer é criar um ambiente integral de uma vida cristã, de tal forma que toda a nossa vida não seja dividida entre... É um desafio, né? Mas não seja dividida entre igreja e casa, sabe? O Rafael... pastor, né? Né, que é na igreja, ele é dentro de casa também, ele precisa ser dentro de casa, né? Não colocar peso em cima do Heitor, não colocar peso em cima da Júlia frente aos trabalhos na igreja. Então a gente tem as nossas coisas de casa para fazer, tem trabalho, tem na igreja, e a gente vai fazer tudo dentro de uma forma que não vá adoecer ninguém, né? A gente tem tentado viver dessa forma, fazer dessa forma, para que a gente tenha uma... Não adianta estarmos doentes emocionalmente... Para tratar pessoas... Tentando tratar pessoas na igreja. Não faz sentido algum. Que é bíblico, né? É de acordo com as nossas forças, né? Deus não exige, né, essa sobrecarga, né, esse excesso. Ele sabe qual é o nosso limite. Isso é muito sábio. Eu acredito que é um ótimo exemplo, né, para muitos, né, muitos de nós, né, não apenas... quem está na liderança, à frente da igreja, principalmente, é claro, mas quantos irmãos nossos, a gente mesmo, né, se dedicando ao ministério, quantos têm dificuldade de dizer não, né? A demanda é tão grande e tem sempre aquela pressão em cima de um grupo pequeno, porque, infelizmente, né, nem todos na igreja têm essa predisposição, né, de realmente estar servindo. Claro, a gente entende que cada um está numa etapa na caminhada cristã e tal, mas existe essa sobrecarga, né? E muitas das vezes é em cima de um grupo menor, né, na igreja, e principalmente em cima do pastor, da esposa do pastor, né? Eu conheço tenho muitas amigas que são esposas de pastores e elas comentam muito isso, né? Essa expectativa, na verdade, né? Existe um excesso, uma expectativa muito grande da igreja em cima da esposa, em cima dos filhos, né? Que não, o filho do pastor tem que dar o exemplo, né? É o santo, a santa, tem que ser perfeito, não pode ter erro nenhum. Então é uma pressão muito, muito grande. E realmente, né, já ter essa conversa, né, com os irmãos, com a igreja, ter essa leveza, acho que é a leveza da caminhada, né, cristã, que realmente deveria ser, né, em todas as nossas igrejas, e é um ótimo exemplo. Então, Deus continue abençoando vocês aí nessa, amém, nessa caminhada em si. Muito bom você ouvir você falando sobre essa integralidade, né? Que a gente é o que é em qualquer lugar, tem a ver com a cosmovisão. Sim. Né? Vamos falar tal. Isso aí, né? Você levar eu sou cristão em todas as áreas, né? Até porque, desde que Jesus pisou na terra, a seara vai ser grande e os ceifeiros vão ser poucos. Entende? Eu acho que entender esse movimento que Deus faz também é importante, sabe? É como se a gente estivesse querendo ajudar Deus em algum ponto, né? A gente sacrifica de um lado, né? E não... Isso aqui tem que ser feito, né? Mas a que custo, né? A que preço? Será que de fato o meu coração, a minha alma vale isso, né? Como enxergar isso na vida da igreja, né? Importante expor, né? Como a Glaice disse, é bom você expor isso para a sua comunidade. Até porque, a partir de vocês, né? Outras pessoas vão olhando, não, a forma que o pastor trata a esposa é diferente. Sim. Não, ele dá tempo, entendeu? Não, ele não, meu pastor não é assim, não, a Júlia também não é assim. Até porque vocês, nessa caminhada de líderes, né, vocês vão ali levantando pessoas também, né? E as pessoas vão se espelhando, sim, naquilo que vocês fazem lá no dia a dia. Não ter a pressão de um crescimento numérico, né, nos dá um certo conforto para algumas coisas, né? A igreja também entendeu isso. Embora esteja crescendo, né, normal, né, você faz um trabalho, as pessoas acabam querendo integrar esse tipo de trabalho, mas a ideia é passar isso para a igreja também, entendeu? Fazer a igreja entender isso também. Existem as responsabilidades da igreja, né, com o corpo ali. Glória a Deus. Aproveita, Bice, deixa aproveitar. Exatamente, aí, porque a minha próxima pergunta, minha colocação, na verdade, tem a ver já. Isso aí, já deixa próximo. Já está falando sobre crescimento, né? De não estar preocupado com o crescimento. E lembrei de João 15. Aí. Porque quem dá o fruto é o Senhor. Né? Quem dá o fruto é Ele, né? Então é exatamente isso. Fazer o trabalho, permanecer na videira. Até o João. E aí, ó, já deixa. Foi. Não faz aí, fala. É um momento. Concluir da preocupação que vocês não têm sobre crescimento. Não, é claro que a gente quer crescer, né? A gente quer, né, fazer com que mais pessoas vivam esse evangelho. Mas não tem essa pressão. Uhum. Então, assim, fica um pouco mais confortável de trabalhar. Ouvindo você falar assim, não tem essa pressão, lembrou aquele texto, né, de que Paulo plantou, Paulo regou, mas Deus dá o crescimento. Deus é o Senhor do tempo, né? Quando o Senhor quiser, vai ser. Sim. Isso aí, pastor. Sim. E a gente tem... fica um pouco fácil também, assim, trabalhar, porque a igreja entendeu isso também, né? Que existem as responsabilidades da igreja, mas existe uma vida também cristã, que é com a família, que é com o trabalho, que é com a casa. A igreja tem entendido isso muito bem lá. João 15, né? João 15 é uma música que a gente escreveu há um bom tempo, né? Cordas vai lançar. Amém? Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Muito em breve. Hoje estou um pouquinho gripado, o Daniel vai ajudar ele. Eu não sei se eu vou lembrar aqui. Quer tocar, Eliseu? Tá desafinado? Calma. Deixa eu ver aqui. Aí fala um pouquinho. Vai falar, né? Então, João 15 surgiu há um bom tempo, né? A gente fazendo uma reflexão sobre dar frutos para o reino, né? E, na época, eu tinha um desejo de escrever algumas músicas, todas no livro de João, mas comecei por João 15. Muito bom. E... uma reflexão a respeito de dar frutos, né? Realmente ser uma árvore que dá bons frutos. Deus colocou essa letra no nosso coração aí. A gente escreveu. Brevemente o Cordas vai estar lançando aí. E a nossa intenção é que essa música seja uma música reflexiva e que possa abençoar pessoas. Essa foi a primeira ali. João? Não. Não teve, João não, teve algumas outras músicas, né? João foi quase uma delas. Tem um bom tempo que eu não escrevo, né? Mas não foi a última, não foi a primeira não. Algumas outras músicas a gente escreveu. De repente vai que seja aí uma retomada para voltar a compor, né? Refletir, compor de repente algumas músicas, né? Cordas está voltando, né? Opa, então. Aí volta também com o Pô João. Cantou um pedacinho dela. árvore que não produz bons frutos não serve. A preciosidade está naquele que consegue alimentar. Do que adianta ter a aparência e nada produzir? Do que adianta ter riquezas e Cristo não fluir? Mas aquele que está ligado em Deus, aquele que está ligado em Deus. Vai. O coro. Bota o coro. Tá incrível. Andar a seus frutos sem cessar. Dar a seus frutos sem cessar. Dar a seus frutos. Mas aquele que está ligado em Deus, aquele que está ligado em Deus, aquele que está ligado em Deus, florescerá. Bom. Lembro da gente passando essa música na nossa casa. Lembro, né? A gente foi tirar as vozes lá e tudo mais. Na casa da mãe de Eliseu. Não foi? Também. Né? Não, foi da casa, a gente foi também. Foi? Tirou nos dois. Muito bom, tempo bom, né? Tempo bom. Aí a gente tem essa. Tem a Plano Redentor também, que é um dueto da Glaice com a Júlia, né? Que vai tirar do forno também. Em breve. Né? Em breve. Em nome de Jesus. Mas muito bom ter você aí. Bom ter um pouco daquilo que Deus faz, né? Como falei, a gente cresceu muito, eu especificamente cresci muito. Tempo que a gente teve caminhando junto, né? Tempo de seminário, né? Porque, de fato, juntou... Você falou da Assembleia, é muito legal, né? Porque, assim, eu via isso escrito em você, sabe, né? Essa pegada da sensibilidade, né? Do fervor e tudo mais, mas com a teologia, né? Que, como, de fato, a emoção e a razão que a gente... Se é que a gente pode dizer assim... Fazia uma dupla muito boa, né? Eu, caramba, o cara é bom, Deus fui muito abençoado, sabe, pela vida de você, pela vida da Júlia. É muito bom ter vocês aqui com a gente. A gente agradece a Deus por esse tempo que Ele tem dado a gente, né? Queria ouvir um pouco de vocês aí, como decido, né? A gente partindo aí para as considerações finais. A Grande, você quer fazer alguma pergunta, Glaice? Quer falar alguma coisa? Não, eu acho que seria legal ouvir de vocês, ou pelo menos, né, quiser dar uma palavra de encorajamento, né, para quem tá ouvindo, muito de bom, repente é alguém que tá nessa dúvida vocacional, né? Então, de repente, uma palavra de encorajamento, que eu acredito que já foram muito encorajados, né, com toda a conversa, né? Mas algum... um estímulo mesmo, assim, para quem tá ouvindo aí, tá aí pensando, né, em seguir esse caminho vocacional, né? Então, quer falar, amor? Vou te falar, meu amor. Então, você que quer, né, que deseja estar em dúvida em relação ao ministério, seja lá o pastoral ou em qualquer área do trabalho na igreja, quero dizer que tem uma cruz para você carregar. É o que o Evangelho promete. Muito bom. Mas tem um Espírito Santo também, né? Tem uma graça que recai sobre você, né? E trabalhar para o reino de Deus, para aquele que foi alcançado pela graça, não é uma opção questionável, né? A gente simplesmente entende, né, o que Deus quer para a nossa vida, né? A gente simplesmente ouve o Espírito Santo falando e a gente simplesmente obedece, né? E deixa ele agir, Amém. Isso. Júlia, quer falar mais alguma coisa? Faço das palavras do meu maravilhoso amor. Mas é isso, é deixar Deus mesmo trabalhar, né, na vida e fazer com amor. Sem o amor é difícil, muito difícil. Então, graças a Deus, né? Amém. Obrigado, gente, por você participar aqui com a gente. Obrigado, Brandão. Obrigado, Júlia. Ter compartilhado um pouco. Todo nosso, com certeza. Daquilo que Deus fez, tem feito e vai fazer aí tem feito na vida de vocês, né? Leva um abraço ao pessoal da Congregação Laranjal. Amém. Pessoal lá do Porto Novo também, né? E você que está acompanhando aí a gente, te agradece a vocês por esse tempo que você teve aqui com a gente, nos abençoando, né? Espero que a gente tenha abençoado a sua vida com certeza. E também queria te convidar novamente a você aí curtir, né, o nosso canal, compartilha esse vídeo, comenta lá, para que o YouTube ele consiga entender que isso é relevante, né, e você receber aí as nossas notificações, né, os trabalhos do Corda. Você pode também acompanhar a gente nas redes sociais, no Instagram, no YouTube, no Facebook, para acompanhar aquilo que Deus ele tem feito nas nossas vidas e acompanhar um pouco do nosso projeto, né? Ouvir as músicas no Spotify também. Exata, é verdade. Spotify. Vale lembrar a verdade das músicas, né? A gente tem 3 músicas lançadas: Tu és o Cristo, Afogados pela Religião e Pobres de Espírito. Já vem aí João 15, né? E você pode acompanhar. Aproveitando esse momento, vamos fazer aqui um acordo com a nossa audiência e... Aí, ó. Eliseu tá querendo fazer data na mesa? O Eliseu tá querendo fazer um acordo com a audiência. Datas, né? Datas. A gente trabalha com datas. A gente trabalha com datas. Amém. Então vamos lá. Vamos lá. Que tal daqui a 3 semaninhas? Dia 12 de abril. 12 de abril. Ó, 12 de abril, Brandão. O que você acha? É meu aniversário, ótimo. Não, perfeito. 12 de abril. 12 de abril. E aí, galera? Vocês topam? A música João 15. Fechou, Brandão? 12 de abril. Não, mas eu só aceito esse desafio se a galera curtir e compartilhar. Caraca, aí pronto. Vale isso. Você precisa estar mais aqui, cara. Você é um cara muito bom. Pastor, é o pastor. Então é isso, gente. A gente fica combinado assim, ó. Dia 12 de abril, nós vamos lançar a música João 15. Né? A gente vai colocar aí nas nossas redes sociais. Né? A gente vai colocar o andamento de como tem sido a preparação. A gente vai combinar um dia com o Brandão pra gente fazer essa chamada da música João 15. Mas você já tá sabendo aí, ó. Dia 12 de abril, nós vamos lançar a música João 15. Amém? 10 horas da manhã? Amém. 10 horas da manhã? 10 horas. Às 10 horas da manhã a gente lança a música. Que eu já deu tempo de tomar o café. E já. Pra quem já acorda um pouco mais tarde, né? Aí, já acorda ali ouvindo a música João 15. Fechado. Fazer complementar devocional, gente. Caramba, já vai fazer devocional, né? Muito crente, tá vendo? Fiquei pensando em café. O pastor fala devocional. Enquanto o irmão tá pensando no café. Muito crente. Vai fazer um jejum depois do jejum. Então é isso, gente. Fica combinado assim, dia 12 de abril, às 10 horas, a gente vai lançar a música João 15. Amém? Amém. Então, mais uma vez, muito obrigado. Curta, compartilhe e comenta nosso vídeo. Valeu? É isso, gente. Valeu. Um abraço. Beijo. Tchau. Tchau.